Eu vim te convidar para tomar café da manhã. Eu não posso, eu tenho que ir para a igreja. Olha, você é um rapaz bonito, Lars. Cadê sua namorada? Eu não tenho. Você é gay? Não. O meu neto é gay. Eu sei tudo sobre gays. Tá, mas eu não sou gay, não. Karen, ele já tem 27 anos. Vai ver, ele quer ficar sozinho. Não é isso que ele quer. É mesmo? Ei, sai. Como sabe disso? Me explica. Porque as pessoas não são assim. Lá vem ele. Lars! Vem, você prometeu! Oh. Peraí, peraí, para! Para! Cara! O que foi? O que foi? Queremos te convidar para jantar. E aí, você vem? Me assustou. Desculpa, desculpa. Poxa vida. Ai, querido, desculpa, vai. Espera. Obrigado. Não dá. Mas por quê? Por que não? Por quê? Por que não? Vai, Lars, sentimos sua falta. É que eu trouxe trabalho para casa, então eu não tenho que... Senão dá problema. Mentira. Você escutou? Mentira. Eu acho que meu telefone... Não, não, espera, espera. Lars, vem cá. Para. Espera aí, espera aí. Ah, vem, por favor. Eu tenho outros planos. Não dá. Tá bom, mas tem salmão e torta de cereja. Será que dá pra me soltar? Não. Tá bom. É. Tá bom. A Karen está preocupada com você. Ela acha que você tem um problema porque você fica muito tempo sozinho. Problema nenhum. Eu falei para ela. Exatamente o que eu falei. Tá bom. Papai era assim também. Então... É, mas ele não gostava de ninguém. E essa é a diferença. Isso não é verdade. Eu estou com visita. Você está com... Na garagem? Agora? É. Uma visita. Uhum. Que bom. É. Ela não é daqui. Onde é que você conheceu essa pessoa? Na internet. Só que ela não fala muito bem nosso idioma. Ela é cadeirante, então eu não quero que ela se sinta rejeitada. E eu queria pedir um favor. Eu sei que é um grande favor mesmo. Claro. Bem, ela é muito religiosa. E já que nós somos dois jovens solteiros... Não fica bem nós ficarmos na garagem, só nós dois, então... Ah, não, a gente hospeda ela no quarto rosa. Ela podia dormir aqui. No quarto rosa? É. Né? Sabiam que a Bianca é missionária? Ah, tá bom, foi missionária, desculpe. Porque ela foi criada por freiras. Mas agora ela está afastada, então ela pode vivenciar o mundo. Isso não é legal. Karen, eu tô te falando, ele precisa de internação. Não, além eu te falei que tinha algum problema e você não me escutou. Posso falar? O Lars é funcional, ele trabalha, toma banho, se veste sozinho. É, até agora sim. Ele já teve algum surto violento? Ah, não. Não, não, isso nunca. É um doce de pessoa, nunca nem sequer levantou a voz. Tá bom. A gente tem que dar um jeito. Dá pra ajeitar? Não sei, Gus. Eu não creio que ele seja psicopata ou esquizofrênico. Eu não acho que isso tenha causa genética ou de alguma lesão cerebral. Então, que raio que tá acontecendo com ele? Ele parece estar delirante. Um delírio? Mas como é que ele foi começar a ter delírios, pelo amor de Deus? É isso que temos que descobrir. É possível que ele esteja numa fase de readaptação. Acho que a gente não percebeu. Houve alguma mudança na família, num passado recente? Não, tá tudo exatamente igual, com exceção de que a Karen tá grávida e o Lars pirou. Olha, isso não é necessariamente uma coisa ruim. O que chamamos de doença mental não é sempre apenas uma moléstia. Pode ser um canal de comunicação, pode ser um caminho para resolver certas coisas. Fantástico. E quando é que ele vai ficar bom? Quando ele não precisar mais disso. O que foi? A Bianca está muito mal. Não, não está. Ela não tem nada. Que isso? Ela não está doente. Não pode, Lars. Ela está morrendo. Mas ela... Meu Deus. Ele toma as decisões.
Foi ele quem achou ela inconsciente. Foi ele quem disse que ela vai morrer.